Boa noite, hein? Chegamos mais uma vez, mais uma semana, com a graça de Deus. Ô, Pai amado, obrigado aí, viu, gente? Pessoal que já tá começando a compartilhar a live, já tá bombando, graças a Deus. Continue assim. Sejam bem-vindos a mais um programa Diego Paredão Convida. É um prazer imenso receber vocês aqui mais uma vez. Lembrando que o programa daqui um mês completa um ano já. Eita, um ano, como o tempo passa, né? Eu não sei se quando a gente vai ficando mais velho, se o tempo vai passando mais rápido ou se está tudo muito corrido mesmo. O que você acha? E hoje eu tenho o prazer de receber um cara, um amigo, um querido. Ele que faz de tudo um pouco. Ele que é cantor, compositor, ator, açougueiro, faz musculação, triatlo, da mortal circense. Melvin Santana! Salve, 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 galera, tá aqui, você, salve. Onde você quiser ali, ó. Onde quiser, tem uma par de câmera aqui, mano. Olá, olá, uma boa noite. Quero agradecer a presença de Melvin Santana, convidado pro dia, que legal, né? Que bom, né, que você agradece. Não, tô feliz porque são muitos anos juntos, muita parceria, muita amizade, muita história. Então, poder estar aqui no programa do Diego Paredão é uma honra pra mim. Aliás, Rede Gira Brasil, quero agradecer o convite. Estamos aí para o que der e vier. Que bom, seja bem-vindo. Muito obrigado. Esse encontro demorou um pouco, né, aqui na TV. É, uns 2 anos, o programa tem um? É, demorou então, é isso. 1 ano e 2, né? O programa demorou um pouquinho, o encontro demorou um pouquinho, mas aconteceu, né? Aconteceu. O Melvin é um cara que trabalha bastante, ele que está sempre inovando, buscando aí coisas novas para o seu trabalho, para sua carreira. Sim. E hoje deu tudo certo, na verdade, e ele está aqui. Hoje eu tô na sua live, porque eu tenho a minha live, mas eu tô na sua live. Exatamente, a sua é de quarta-feira? Olha, a minha normalmente, o ano passado era de quarta, hoje é de quinta-feira. A gente tem feito as quintas-feiras semanais, mas depois a gente fala sobre isso, sobre Sagrada Live, porque eu estou no Diego Paredão, irmão. Ah, moleque, vamos falar da sua live também, que é muito boa. Vamos de música, Melvin? Vamos, quero cantar. Só o pessoal entender o que vai acontecer aqui. Rapaz, bom, só pra deixar informado então, tô lançando um disco novo. Melvin Santana, com o disco Abre Alas, você pode já conferir nas plataformas todas. Vou cantar e a gente vai falar durante o programa sobre isso. Música Abre Alas, hein? Corre na frente que atrás ficou gente sentada pra ver o bonde passar. Brinca menino, mas não se demora, simbora crescer pra gente lutar. Lute, não morra, podendo socorra quem paga pra ver a morte chegar. Manda quem pode, obedece quem olha e não tarda pra ver essa roda. Rodar é hoje, é agora, senhor e senhora. A vida é uma escola, é um jogo de Angola. Rodar é hoje, é agora, senhor e senhora. A vida é uma escola, é um jogo de Angola. Todo sagrado é um jogo, jogado é o biopelê e toto é de já. Toda palavra maldada é um tiro que falha ou que fere, tem hora e lugar. Choro é um poço que alaga no fundo da alma da gente, deixa molhar. Sinta, não fique, seu clima tá frio, deu pico, se pique, se não vai rodar, é hoje, é agora, senhor e senhora. A vida é uma escola, é um jogo de Angola. Rodar, é hoje, é agora, senhor e senhora, a vida é uma escola, é um jogo de Angola. Salve, salve, rapaz, salve. É um jogo de Angola? Música Abre Alas, essa música é a primeira música do meu disco e a música título do disco. E é sua? É quem minha, compôs? Composição minha. Sozinho? Rapaz. Felicidade foi eu sua. Eu sou bom só nessas coisas, foi. Não, música minha. Fiz essa música pro meu filho, cara. Olha que bacana. Acredito. Eu falei, pô, se um dia não tiver presente, não é ausente com a morte, né? Ausente por ausência. Ou, da vida, né? Da vida, o cotidiano. Né? A gente viaja muito, tá sempre na estrada, sempre isso, no avião, estamos aí. E aí eu falei, pô, se um dia meu filho precisar de uma conversa boa e eu não tiver presente. Então eu falei, vou fazer uma música pra ele ouvir e ter um norte. Ter que legal, uma referência. Uma referência, né? Um caminho. Que bacana. E quantos anos tá seu filho? Rapaz, meu filho tá com 6, vai fazer 7 esse ano. Kian, filho. Já tá entendendo tudo, hein? Ô, rapaz. É hora de pôr as coisas boas na cabeça, sim, né? Trilhar sim, o caminho sim, dele. Sim. Que legal. É. Ô, Melvin, esse CD seu, né? Na verdade, o disco Abre Alas. Sim. Quantas músicas compõe ele? Cara, esse disco é composto por 8 músicas. Né? Muitas participações, muitas pessoas bacanas fizeram parte desse trabalho. E um trabalho fonográfico não é feito a uma mão, duas mãos, né? São a muitas mãos, muitas cabeças, a muitas horas de trabalho. Então esse disco tem 8 músicas, músicas autorais, só minhas, músicas com parceria. Tem participações incríveis também, tem DJ KLJ,
Tem Tássia Reis, DJ KLJ, pra quem não sabe, eu acho difícil, né? Legal. DJ KLJ e Racionais MCs. Tássia Reis, Biel Lima, Dani Negas, Capulanas, vários produtores, Manassés Nóbrega, Nelson D. Muita gente bacana fazendo esse CD funcionar, esse trabalho fonográfico funcionar. Né? E você colocou esse show na rua tem pouco tempo, cara, né? Cara, olha que louco. Eu tô na semana da estreia, né, ainda. Porque domingo agora, eu estreiei esse show no Centro Cultural da Juventude, no Teatro Ruth Cardoso. São Paulo. Lá no Terminal Cachoeirinha. Teatro não, minto, né? Teatro Ruth Cardoso não. É, o nome é Ruth Cardoso, mas é no Centro Cultural da Juventude. Lá perto do Terminal Cachoeirinha. Tava cheio, foi um show Melvin Santana e Dexter. Aliás, Dexter, meu parceiro, grande abraço. Tamo juntão sempre. E foi, porra, muito bacana. E agora estreando no teu programa. Obrigado. Primeiro programa a estrear o Disco Abre Alas, hein? Que honra. Tá vendo só? Primeiro programa. Não é. Globo, se cuida, hein? Não é sempre a Globo, não, hein? Estamos de complô aqui, Diego Paredão pra presidente, irmão. É louco. Ô, louco. Não, esse ano aí estão falando que é outro cara, cara. Rapaz. Que vai liberar a arma e a porra toda. Acho melhor não falar disso, não. Não, vamos deixar uma treta. Ou vamos arrumar, vamos deixar pra depois. Eu tenho fama de treteiro, não, já. Não, vamos pro Botafogo depois, é gostoso. Ó, é bacana que você. Ó, o pessoal já tá aqui online assistindo. Já mandando aqui. Alô, Márcio Dias, obrigado aí pela presença. Cafezão, obrigado, viu? Mário Felipe Café e Márcio Dias. Pessoal do Paravente já online aqui. Vixe, compartilhe, marca os amigos. Só parceiro. Pra quem não sabe, o Melvin cresceu e foi criado lá no bairro do Paravente, Guarulhos. Rapaz. Então compartilha essa live aí, dá uma moral pra gente. Diego Paredão e Melvin Santana. Você falou Jardim Paravente, né, bicho? É. A gente que é de Guarulhos, esse programa ele é feito, produzido aqui em Guarulhos. Isso. É... Guarulhos é um celeiro de artistas, de músicos. Eu fico muito feliz porque conheci Diego há muitos anos. Tem muita gente, tanta gente faz parte da música que a gente conhece e conquistou seu espaço e tá aí fazendo coisas bacanas, né? E pela cidade. Pela cidade. Né? É pela cidade. A cidade, ela tem, foi o que você falou, tem vários artistas, né? Tiveram também aqueles que também já partiram. Sim, sim, sim. Aqueles também que não moram mais aqui na cidade. No meu caso, eu moro na cidade, mas trabalho em São Paulo. Ah, mas então, você durmo, agora... Não, mas, né? Não, mas assim, é um artista de Guarulhos. A gente quer dizer assim, não, não trabalha só aqui. Ele é de Guarulhos, nasceu em Guarulhos, foi criado aqui. Isso é muito bacana. Porque uma cidade muito grande, que nem a nossa, ela não poderia, né, ter outro rumo se não fosse ter tantos artistas. Sim, sim. Vamos mais de música, Melvin? Vamos. Eu posso fazer um convite? Poxa, até 10. Pegadinha do Diego? Do, é mesmo? Ô Faustão, você tá demais, hein? Então, pra quem não sabe, eu e o Diego Paredão, nós somos amigos e parceiros de composição. Verdade. De algumas grandes canções que a gente considera grandes canções, né? Pelo menos a gente. Pelo menos o dono, né? E eu queria te convidar pra cantar uma música, então. Bora. Que você gravou. Que eu gravei. Certo? Ah. Gravei, então. Lembra? Eu acho que eu lembro. Lembra, né? Toca certo? Aí, maestro. Eu acho que eu lembro. Vou no meu tom aqui, ó. Veja só, nossas brigas não estão com nada. Nosso caso é sem futuro, já não tenho o que resolver. É melhor não pagar pra ver. Nós dois já nos demos muito bem um dia. Infelizmente a nossa fantasia agora terminou. Agora é pra valer, vai, vai. Você era feliz e não sabia. Eu quis te dar no mundo e você ria. Dizia que o amor só faz mal pra você. Te dei o meu melhor a cada dia. Te dei meu coração na dor e na alegria. Agora só me resta dizer: vai, vai. Seja tão feliz com outra alguém. Que a vida não te esqueça também. Do jeito que você me esqueceu. Amo você, mas saiba que também sou feliz. Do jeito que você nunca quis. Do jeito que você não pensou fazer. Bye, bye, seja bem feliz com outra alguém. E a vida não te esqueça também. Do jeito que você me esqueceu. Amo você, mas saiba que também sou feliz. Do jeito que você nunca quis. Do jeito que você não me fez. Rapaz, você lembra a letra? Eu lembrei, cara. Oh, boa. Oh, pior que essa música, ela foi a primeira que eu chamei você pra gente poder começar a bater um papo referente a compor e tal. Quer dizer, me encheu o saco, essa é a verdade. Lembra? Porra, bicho, vamos compor? E aí, não sei quê. E saiu essa música.
E eu falei, cara, eu acho que dá pra gente fazer mais coisas, hein? E aí, a gente não vai lembrar, obviamente, mas saiu quase 20 canções aí que chegamos a registrar e tudo mais, né? Muita música boa, muita música boa. Alguns grupos chegaram a gravar essas músas. Sim. Né? Tem você como parceiro, tem o Seta, né? Parceiro também do Mistura Brasileira. Mistura aqui. Brasileira, um abraço. Setinha, meu parceiro também. Daqui a pouco a gente vai cantar um sucesso nosso aí. Tá no disco dos Originais do Samba, no disco. Não o disco recente, o disco anterior. E isso, escrevendo muito, cantando muito, fazendo muita coisa. Ô, Melvin, você falou do Originais. Bacana, cara, porque você tem uma passagem pelo Originais, não tem? Cara, foi a minha primeira banda profissional, assim, de fato, né, como artista. Fazer TV e tudo mais, isso, né? Foi, pô, isso. Quando eu comecei a fazer TV, né, tá na mídia, foi através dos Originais do Samba, aliás, Bigode, Juninho, Scooby, pô, toda a rapaziada, Rogerinho, um grande abraço. E eu tive essa oportunidade. Os Originais do Samba é uma escola de música, uma universidade de música. E lá eu tive a oportunidade de poder cantar, tocar. Aliás, fazia parte da premissa do grupo, né? Você fazendo parte dos Originais do Samba, para quem não conhece a história, procure saber. É preciso cantar, é preciso tocar, é preciso sambar, é preciso produzir. Tem que fazer tudo, né, Melvin? Tudo. E foi uma experiência maravilhosa, maravilhosa. Que legal. E aí você ficou quanto tempo lá? Rapaz, 3 anos, praticamente. Você já era novinho. Considerando a idade que eu tenho hoje, sim. Não, você é novo. Na verdade, você é novo, mas você era muito novinho. Ó, ontem, foi engraçado. Ontem chegaram pra mim e falaram, pô, mas você tem 20 anos de carreira, mas quantos anos você tem? Eu falei, a questão não são quantos anos eu tenho, a questão é quando eu comecei. Eu comecei com 12 anos. É verdade. Né? Bom, você é testemunha você disso. É louco. Eu comecei com 12 anos como profissional. Com 8 anos eu comecei, de fato, o meu trabalho, a minha vontade, né, o meu sonho de fazer música. E aí com 12 anos eu comecei a minha vida profissional. Então, contabilizando dos 12 até a idade que eu tenho, que eu não vou revelar. Mentira, não tem problema com isso não. Mas, novo, pode falar. Não, sim. Vou fazer 35 esse ano. Né? Então, minha idade. A gente tem uma minha idade. Então, praticamente 20 anos de carreira. Entre bandas, estudos, arranjos, estúdios. É isso. Ô Melvin, você teve uma passagem muito bacana também pelo Os Opalas. Rapaz, Os Opalas foi outra universidade. Né? Aliás, rapaziada dos Opalas, eu sempre mando um alô porque é muita gente. É muita gente, claro. A gente passa e faz muitos amigos. Sim, com Os Opalas eu tive uma experiência, a minha primeira experiência como um cantor de fronte, né? Assumindo uma banda mesmo. Uma rapaziada pesada, um som pesado, que trabalhava muito com a cultura do samba rock, do balanço, da Sim. música e referências de músicas da América Central, enfim. E foi a minha primeira experiência como cantor, como frontman. E aí, lá a gente tem um disco Mistura Cultural, aliás, o Opala está lançando um disco novo, tem música nossa também, vem da rua. Cara, assim, foram 6 anos com os Opalas. E você ficou bastante tempo nessa banda, né? Sim. 4 anos como backside, né? Como sideman, né? Aquele o cara que toca a guitarra ali, dá o suporte, e faz o coral e vê as menininhas, dá a balançadinha, dá um sorriso. E aí, 4 anos Ai, como... Ai, pai, para! Ai, para, pai. E aí, como cantor mesmo, compositor, produtor, 4 anos. Tem com o disco Mistura Cultural, que, aliás, música Neguinha Manhosa explodida no Spotify. Que legal. É isso aí. Quais são os planos hoje, além do seu trabalho aí com o Abre Alas, né, que é seu disco, o seu disco novo, seu filho, né? Cara... O disco é um filho. O disco é um filho, e é um filho novo, nasceu saudável, bonito... Graças a Deus. Grande, né? Inclusive peço graúdo. Perdão... Graúdo. Peço perdão que nós tivemos um problema técnico com a prensagem do nosso disco, ele já estava pronto, e eu não pude trazer aqui, mas você pode conferir em todas as plataformas, YouTube, Deezer, Spotify, Google, iTunes, enfim, você dá uma conferida lá. E os planos com esse disco é circular, fazer muitas cidades de São Paulo, litoral, interior. Fique à vontade para assistir o programa do Diego Paredão e contratar o meu show, daqui a pouco vai aparecer. Por favor, né, gente? Né? A gente precisa, né? Tem filho para criar. E a ideia é circular muito com esse show. É um show muito bonito, é um show cênico, tem uma mensagem muito bonita. A gente trabalha não só com a música diretamente, mas com a integração de vários gêneros artísticos. Então é isso, é circular. Brasil, fora do Brasil, tem planos para 2019, planos para o segundo semestre. Muita coisa para acontecer. Cheio de planos, 2018 só começando, acabou o carnaval e aí... Graças
Graças a Deus. É agora que começa o ano pro brasileiro, né? Pra eu muitos, amo, né? Eu amo o carnaval. Eu sou fruto do carnaval, né? Você bem sabe, a gente vem do Jardim Paravente, aqui em Guarulhos, tinha uma escola chamada Vai Volta. Ô, Vai Volta. Vai Volta, pô, Vai Volta. Só que o problema é que o carnaval não acaba e a gente não trabalha. É verdade. Então eu curti bastante, né? Não pulei tanto carnaval, mas agora eu quero fazer música, quero fazer show. Então vamos fazer música? Mais uma, bora. Mais um disco. Então é o seguinte, música Call Me, participação Tássia Reis, Biel Lima. Música do disco Abre Alas, confere lá. Acordei e deixei um bilhete escrito assim: procure por mim, baby, please call me. Com você tudo é simples e a gente não pede, merece, se acha, se encaixa assim. É um nó, é o ó, é um laço perfeito. Baby, please don't go, I need you. Não vá, te preciso. Baby, me liga, me chama que eu vou. A qualquer hora do dia te quero e podendo vem, que eu tô querendo te encontrar. Baby, me liga, me chama que eu vou. A qualquer hora do dia te quero correndo, dizendo seu eu sou. Os olhos não mentem, revelam desejos secretos visíveis apenas por um outro alguém comum igual. De repente um sorriso vem, a gente sente o coração bater mais forte. São Paulo faz frio, agora 19 graus, mas só fazem 1000 graus quando você está. Esquece o mar, volta de Angola, esquece o mundo lá fora. Baby, me liga, me chama que eu vou. A qualquer hora do dia te quero e podendo vem, que eu tô querendo te encontrar. Baby, me liga, me chama que eu vou. A qualquer hora do dia te espero correndo, dizendo seu eu sou. Baby, me chama que eu vou. Baby, me chama que eu vou. Então vá, vá. Vá, danado. Vá que vai, menino, menino bom. Coisa boa. Melvin, Melvin, Melvin. E quando surgiu e quando despertou esse seu lado de ator, cara? Cara, louco, né? Louco total, louco. Louco total, louco. Muito bom, mas é um louco bom. Não, você é louco, né? Que você tá me caguetando, mas tá se caguetando, porque você já passou por tudo isso também. Sim, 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 mas... É, você já foi bailarino, já foi ator, já foi cantor, já foi dançarino, já foi dançarete, já foi... Salsarete. Mas, então, mas você que tá agora com filme e tudo mais... Sim, cara, o que aconteceu? Eu tinha uma experiência com a música de muitos anos. E claro que você sendo um frontman, você sendo um cantor ali da frente, você é obrigado a ter uma mínima noção de encenação, claro. De atuação. Mas eu tava sentindo a minha carreira, a minha formação incompleta. E aí foi quando surgiu a oportunidade, através de uma amiga, Thaís Dias, uma das maiores atrizes desse São Paulo, desse Brasil. Eu falo que é a Madinha. E aí a Thaís Dias me apresentou para um diretor de teatro, que estava lançando uma peça nova, para atuar como músico da peça. Uma peça que tinha música ao vivo, estava em formação. E eu fui convidado para fazer praticamente a formação da peça, né, a construção da peça. Enfim, aí surgiu a oportunidade de entrar em cena. Ele falou, pô, você quer entrar em cena? Tem um papel que, né, é a tua cara aqui. Sim. Eu falei, pô, vamos lá. Encarei. E depois dessa experiência com a integração com o teatro, com essa outra arte, não teve como voltar mais atrás. Porque o teatro te dá uma dimensão artística que talvez alguns gêneros não deem. Nem a música, dependendo do formato que você lida. E eu não consegui mais parar com o teatro. E aí tenho feito muitas e muitas peças aí com vários coletivos amigos. Coletivo Kizumba, Coletivo Negro. Não vou ficar falando um monte de nomes, senão vou esquecer, porque é muita gente. E agora saiu uma série que eu faço parte como protagonista, chamada Ashogun. Ashogun. Ashogun, eu faço o Vitor. Então, quem quiser dar uma conferida... Alô, procura... Vitão! Alô, Vitão! Quem quiser dar uma conferida, a série Ashogun. Tá, mas aonde que encontra essa série aí? É uma série feita para TV pública,
Só que tivemos um problema porque questões políticas também, que enfim, né? Vamos, tô correndo esse assunto, bicho. Vamos lá. E aí tivemos um boicote. Uma peça, esse filme é dos diretores Edu Kishimoto e Manuel Moruzzi. Tivemos um boicote e agora a peça está alternativamente se expandindo e sendo divulgada em alguns canais universitários, alguns canais públicos. E em breve, mas dá um Google lá, série A Shogun, e aí você vai ter acesso a essa informação. E verdade. Tem projeto novo já. Coisa boa. Ô, gente, é o seguinte, ó, quem quiser compartilhar nossa live, fica à vontade. Só clicar ali no botãozinho embaixo do vídeo, não custa nada. Mas aqueles também que estão assistindo e não estão gostando, não tem problema nenhum também. Tem um pessoal, eu creio que uma pessoa mandando umas carinhas, mas aqui é democracia pura, concordo. Mas me dá uma moral, vai, não assiste não. Faz igual você faz em casa, você muda de canal, vai ser melhor pra gente. Não gora a gente não, dá, vai, por favor, pula o canal, tá bom? Ó, tem um pessoal aqui mandando muito abraço aqui. Alô, Pamela. Alô, Edson. Putz, olha a galera. Tem uma galera. Nara tá assistindo. Alô, Vivi, meu amor. Alícia mandando beijo, minha paixão. Júnior Maninho. Alô, Maninho. Sonrisão na área. Alô, Lula. Diretamente do Paravente, ó. Tem uma galera aqui, ó. Parabéns. Valeu, Café. Júlio César. Wallace. Gente, muita coisa boa. Ó, falando agora em coisa boa, e a nossa caixa premiada, como que tá? Hoje o nosso prêmio, ele é simples e modesto, mas com muito valor agregado. Olha. Caramba, você viu? Rapaz, isso foi boa. Ai, pai, para! Ó, hoje eu vou sortear aqui sem nem pedir pros donos, porque aqui tudo acontece. Hoje eu vou sortear aqui na caixa premiada um mês de academia grátis lá na Forma Academia do Paravente, Rua Ernesto Nazaré, 206, que fica aonde? Ali no miolinho do Jardim Paravente. Pessoal da academia aí, um beijo, um abraço. Forma Academia. Quer ficar em forma? Quer ficar em dia? Fala lá com o Márcio Dias. Oh, tá até rimando. Tá rimando agora. Tá bom? Então dê seu lance aqui, compartilha a live. Lembrando que quem compartilhar a nossa live vai estar concorrendo também a caixa premiada. E também mais um parceiro, que é o Guedes. Vinho Guedes. Guedes? É o cara do vinho? É o vinho. É o alcohol? Ele mesmo. Deixa todo mundo bêbado? Isso, deixa todo mundo crazy. Alô, Guedes, obrigado pela parceria também. Valendo dois vinhos lá do Guedes, no Pinhal, tá bom? Então, qual o valor que tem na caixa premiada? E aí, Melvin, qual que é o valor? Mas se eu acertar, eu ganho o valor, é isso? Você ganha o prêmio que eu sorteio. Ah, que eu ganho o prêmio? Caraca. Que pode ter 10 centavos, mas pode ter. Mas milhão. Tem que acertar em cheio assim na. Total, óbvio. Porra, mas é tão difícil. Não, é. A caixa premiada tem um valor. É um vinho? É, não, é pra é a... Ganha um mês de academia e dois vinhos. Um combinação perfeita, né, gente? Fica loucão e vai treinar. Bom, eu acho que tem um mês de academia. Tem que ver o nível da academia também, eu não sei. Deixa eu ver. Ai, caramba. 80 não, cara. Os caras estão roubando pouco pra ter gente. R$60. R$60? Não, tá errado. Puta que merda. Ah, desculpa, aqui não pode falar palavrão. Na minha live eu fico falando palavrão, aqui não pode. Não é. Eu tenho quantas chances? Só mais uma. Porque se você ganhar, eu vou falar que é combinado. Então só mais uma. R$50. R$50. Cara, você perdeu, tá bom? Eu vou dar um palpite logo no começo. É. Pra galera que tá em casa aí. Menos que R$50, tá bom? Então, ó. É. Manda aí. Alô, Valdir José de São Joaquim da Barra, assistindo a gente, obrigado aí. Lembrando que tem que compartilhar a live e marcar 5 amigos, senão quem deu o palpite não vai valer se ganhar, rola, tá bom? Não vai rolar. A produção vai olhar depois e não vai adiantar. Canta muito, gente boa demais. Alô, Luiz Marins, obrigado aí. Ô, Melvin, se quiser mandar um abraço. Alô, Pio! Quero, mano, Pio aqui, ó, Manuel César, Pio. O Juninho, Antônio Buareto Júnior, meu amigo. Vou cantar assim, Nascimento, tá pedindo a música. O Du, do Cirrose, online. Du Pinguço! É, grande abraço. Rapaz, eu posso cantar aqui, então? Avontes. Estão pedindo aqui, eu vou cantar sim. Aliás, estão pedindo a música do disco. Que legal. Pô, Juninho. É uma música, essa música chama-se Nascimento. É uma música que tem um cunho político também. É mais um olhar na minha perspectiva enquanto artista, né? E a pessoa que, morando em Guarulhos, tô sempre atravessando a Dutra Marginal, indo para São Paulo, e a gente vê muita coisa, né? Claro. Passa por muita coisa. Então eu resolvi fazer
algo que, de alguma forma, condizesse com o que eu vejo e penso. Disco Abre Alas, em música Nascimento. Essa música tá com clipe já, pode conferir no YouTube lá, Nascimento. Nasce mais um, nasce em dois, nasce em três. Nasce em todo lugar, nasce um príncipe, um rei. Nasce um escravo da lei, nasce a mãe, nasce a filha de quem não nasceu pra chorar. Nasce o pai, nasce o filho de santo gerado num ventre livre, que descansa e desperta quando nasce o sol. Nasce o Espírito Santo pra salvar nossa pele. Nasce a chaga da plebe, é mais um no futebol pra tentar prosseguir. Despontar, se iludir, nem sonhar, desistir, nem pensar. Nascimento e dor, o grito chama a alma pra realidade crua desse corpo nu. É muito louco, é mó sufoco, viver um dia após o outro nesse mundo cão. Nascimento e dor, o grito chama a alma pra realidade crua desse corpo nu. É muito louco, é mó sufoco, viver um dia após o outro nesse mundo cão. É difícil pra gente que se divide, de viver num país que a gente nunca foi livre, quando o livro da gente não vai pra escola. Uma história recente que a minha alma ainda chora, me ignora, sei que me ignora. A memória da gente vai se encontrar outra hora, é no espelho, é na roupa, é no seu neto, senhora. Na feijoada da quarta, o cafezinho na mesa, o caldo de cana gelado com pastel da feira, é na batida pulsante do rock, do funk, no samba, do Chico, no tom do João. Eu quero que você cante pra mim, dance pra mim, veja o pandeiro imaginário rodando. É assim que a gente se sente, é o preto, é o ausente, é ausência de cor, é o preto na carne, é a dor. Nascimento e dor, o grito chama a alma pra realidade crua desse corpo nu. É muito louco, é mó sufoco, viver um dia após o outro nesse mundo cão. Nascimento e dor, o grito chama a alma pra realidade crua desse corpo nu. É muito louco, é mó sufoco, viver um dia após o outro nesse mundo cão. Bastardos inglórios, o cheiro de terra. Menores na frente, atrás, um monte de velas. Pretas e pretos nas telas, bricas e becos, favelas. Que nascem nas pistas e morrem nos fundos das celas. E laiá, hein? É. Rapaz. Como diz um amigo meu, Jair Oliveira, a gente não é bobo alegre, né? Tem hora que a gente tem que bater, né? Tem que bater, né? Tem que bater, né? Só apanhar não dá, né? Não dá, né? Chega de chorar um pouco, chega, né? De chorar, né, irmão? Ô, meu, a sua primeira formação foi com o cavaco. A minha primeira formação musical foi com o cavaco. Formação musical. Sim, sim. Não, mas tem coerência a sua pergunta, porque a minha família, que você conhece bem, vem de uma formação mecânica, de som mecânico, de muitos DJs. Legal. Meu pai, inclusive, era um discotecário. A minha bisavó era uma festeira. Então total. Ela, né, total. Promovia muitas festas, festas de Cosa Damião, promovia a Reza de São Gonçalo, que até há pouco tempo a gente fez uma. E minha bisavó também tocava viola, tocava cavaquinho, e eu tinha muitos parentes que também tocavam. Então, como eu era menor e ficava sempre na vontade, olhando, e o braço era muito grande, eu fui numa festa um dia de um Réveillon da família, e tinha um meu primeiro professor de cavaquinho, que foi um primo, tocando o brasileirinho, né, chorinho. Eu fiquei alucinado, bicho, louco. Eu falei, putz, é isso que eu quero fazer pra vida. E aí eu peguei e comecei a estudar. E você era muito novinho, porque eu lembro, cara, eu lembro como se fosse ontem. Você passava com o cavaquinho pra estudar, lembra? Aliás, tem você muita era muito gente novinho do bairro, do Paravente, que eu não moro mais lá, mas eu visito. Muita gente faz sempre esse mesmo comentário. Nossa, eu te via ou na frente de casa que eu ficava, chegava da escola e ficava na frente de casa tocando o dia inteiro. Ou se não, o pessoal sempre fala isso, eu te via passando o cavaquinho, aí ia tocar não sei aonde, estudar não sei aonde. Conservatório, sei lá o que. Eu lembro, sim. Muito bem. E o que você falou do brasileirinho? O que você quer dizer com isso? Você entendeu, né? Você quer que eu me lasque aqui? Não quer que você se lasque. Mas eu acho que você vai lembrar, ué. Ah, não sei se eu vou lembrar. Vamos tentar. Vamos tentar? Há muito caso. Essa é pilantragem. Não é, Melvin? Porque você falou. Não pode falar assim ao vivo. Vamos lá. Cavaquinho, seja de plantão, por favor. Sem olho gordo. Se for bem,
Bom, aplauda. Se for mal, não... Fica no gelo. Ótimo, palma, você é louco. Só um trechinho pra não correr o risco de errar. Porque geralmente é um tipo de solo, de choro, que você não faz com frequência, né? Assim, quando você tá estudando é uma coisa, mas quando você já aprendeu, você não vai executar sempre. Ó, é muito louco. Eu depois que eu entrei nos Opalas, tal, originário de samba e daí por diante, muita gente que a gente trabalhou, né? Léo Maia, filho do Tim Maia, e aí, é verdade. Opala Lima, um monte de gente. Melvi, abrindo rapidinho, senão eu esqueço. Você também tocou com o Benito de Paula? Não. Você chegou a fazer algum trabalho com o filho dele? Foi alguma coisa assim? Sim, sim, sim. Com o filho do Benito a gente... Isso, alguma coisa com o Rodrigo, da família deles ali. Sim, sim. Não foi isso? Através dos originários de samba a gente conheceu muita gente. Então, por exemplo, só para dar um exemplo rápido, né? Porque a carreira é longa e muitas delongas. Através dos originários de samba eu conheci Benito de Paula. Aí, pô, tive a presença de fazer música junto, né? Tocar junto com o Rodrigo de Paula, que é o filho do Benito. Filho dele. Pô, através dos originais de samba eu conheci Jair Rodrigues. Aí hoje eu tenho músicas, que eu tenho uma música de parceria de composição que junto com o meu amigo Rubinho Lima. Então eu posso dizer que eu tenho uma música com Luiz Carlos Chuchu e Jair Rodrigues. Cara, caramba. Foi um período muito bacana, conheci muita gente bacana. Conheci Trimocotó, aí vi a tocar depois com Fritz e com o Nereu, que são dois integrantes que fizeram a carreira do Jorge Ben, que se fizeram no Trimocotó. Pô, muita gente bacana. E também, quando você via essa galera te abraçando musicalmente, o que você sentia? Porque você era, além de você é novo, mas você era muito novo e você tava querendo ou não, foi o que você falou quando era pequenininho, falou, é o que eu quero pra vida. E aí, você tem a sensação? É louco isso, porque cada etapa da vida que a gente passa, seja você pré-adolescente, seja você adolescente, seja você adulto, você sempre almeja o sucesso, só que o sucesso ele tem várias formas, tem várias facetas. Então, ter essa sensação de que um dia eu cresci vendo meu pai mexendo nos discos, e aquelas pessoas, daquelas fotos, daqueles discos dos anos 60, dos anos 70, que eu ouvia tanto, e aí um dia você se depara, ou você vê frente a frente, ou você tá atrás daquele artista ali e fala, cara, eu tô tocando com essa pessoa que eu ouvi a minha vida inteira. Então, e perceber que essa pessoa te abraça, que te apresenta pro universo musical, que é muito te louco. Reconhece, cara, né, como demais, artista, demais, ou como escuta sua opinião, sim, entende, abraça ela. Isso que é o fantástico da coisa. Fantástico. E eu quero fazer, não é bairrismo não, hoje eu vim num propósito muito louco, se tratando de estar no programa do Diego, que é, não vou cansar de dizer, um irmão, e a gente ter crescido no mesmo bairro, muita gente reclama aqui, pô, você não fala de Guarulhos, você não fala de onde você vem, a gente queria saber um pouco mais. Bicho, então eu quero aqui deixar explícito. Exaltar, enaltecer, reiterar que eu sou guarulhense, eu amo o Jardim Paravente, que foi o bairro que a gente cresceu, que a gente fez. E o Jardim Paravente, junto com Macedo, junto com Vila Barros, junto com Guarulhos, foi o lugar que eu me criei e aprendi muito de música. Então, pra quem conhece Guarulhos, sabe, eu falo o pagode do Jorjão, sabe o que é o pagode do Jorjão. Claro. Lá do Lava Rápido Bahia. Do Bahia, sabe, nossa, né? Pagode lá no Bahia. Lá no Bahia. E aliás, hoje fazendo outros sons, fazendo the trap, fazendo rap, fazendo choro com várias coisas, as pessoas não sabem que eu vim do samba. Então, bicho, foi muito Partido Alto, foi muita escola de samba vai e volta, foi muita pracinha do Paravente, foi muito rap. Cante com a gente. Manda um abraço. Cante com Pinhal, Vila São Jorge, Paravente. Alô, Drops. Alô, Mascherano, Drops. Alô, Zuru. Taz. O Taz, Mascherano, Drops. Valdec, todo mundo. Todo mundo, Valdec, pessoal da área. Tem muita gente musical também lá no Paravente. Não muita gente, muita. Só a gente que abraçou a música, a arte e levou adiante, mas muita gente. Fazendo Faustão aqui. Ô, bicho. Vai, fala aí. Tem uma amiga que eu queria também deixar um salve importante, que é a Vivi Juventino, que também você conhece, do com a gente, que ela tem uma página chamada Música Compartilhada. Que legal. Essa moça, ela, além de uma grande amiga, ela tem um trabalho incrível de compartilhamento de música, de artistas famosos e artistas não famosos. Sim. E ela sempre tá lá fortalecendo, e ela é amiga do Criolo, mas é amiga do Melvio Santana. Legal. É animal. Ah, vamos falar da página dela, então. Como que chama?
Música Compartilhada. Alô, pessoal, vamos seguir essa página aí. Música Compartilhada, ela que dá uma força aí pra quem tá lá em cima e pra quem tá começando também. Vivi Juventino. Vamos falar aqui quem tá lá embaixo, porque tá começando e uma hora vai estar lá em cima igual. Ó, ô Melvin, vou falar aqui da Caixa Premiada mais uma vez. Essa Caixa Premiada, rapaz. Gente, valendo um mês de academia grátis, tá bom? Totalmente grátis, com várias modalidades. Aonde? Na Forma Academia, apareceu aqui agora, nosso VT. Forma Academia, Rua Ernesto Nazaré, 206, lá no Jardim Paravente, Guarulhos. E também dois vinhos do Guedes. Eita, esse cara, ele já tem muitos anos aí na cidade. Ele nem era daqui, pelo que eu entendi. E ele cresceu aqui, tem várias lojas de vinhos, cachaças, sucos, né? Suco de uva, essas, suco de cachaça. É uma delícia, ô Guedes, eu gosto de ir no Guedes. Suco de uva, de suco de cachaça. É, tudo isso daí. Quero mandar aqui boa noite, alô Marcos Amorim Barbosa. Ô Marquinhos, show de bola, viu? Obrigado pela presença na live aí também. Valdir, mais uma vez, boa noite. Camila Leite, boa noite. Erivelto Franco Moura, boa noite também. Fala, mano. Estamos aí. Alô, primo do Melvin. Um abraço, compartilha a nossa live. Valeu, Melvin. Melvin, vamos lá. Você falou que começou no samba. Comecei no samba. Isso é impossível você esquecer qualquer música. Claro que você não vai lembrar muita todas. Muita música, mas eu lembro algumas. Vamos fazer, sei lá, um pupurrizinho. Pupurri? Por favor. Conhecido ou não conhecido? Ah, um conhecidinho, vai. Agora de 90, 70 ou 60? 90. 90? Você vem. Ah, 90 você vem. Tô louco. Manda um abraço pro pessoal do Maria Leone aí. Maria Leone. A todos os meus amigos da escola, do colégio Maria Leone, nossa formação. Então vamos fazer. Então canta comigo. Vamos brincar de anos 90. Bora. Já que tá tão em moda, né? Tão tamo em voga. Nessa. Ah, que saudade de você. Estou a te esperar, a dor ainda está no meu peito, nas ruas meu olhar, fico a te procurar, a dor ainda está no meu peito. Ah, as marcas de batom no casaco divisor, aquele beijo imaginar. Me liga, me mande um telegrama. Alô, Pio, boa noite. Uma carta de amor. Eu vou até lá, eu vou, que eu vou até lá. Que eu vou, que eu vou até lá. Que eu vou, que eu vou até lá. Que saudade de você. Nesse tom tem várias ainda. Tem um monte. Qual mais você lembra? Pô, por favor, não me olhe assim. Se não for, vou viver só para mim. Vamos mudar aqui, ó. Ai, que saudade que eu sinto de nós. Quando eu tento dormir, não consigo. Quando eu dentro escuto a sua voz me chamando baixinho pra gente se amar na sacada. Quando eu olho pro lado da cama não vejo nada. E vai... Ah, mais? Desce. Tem mais, ó. Tá, tá subindo. Hoje eu vou ficar. Aí eu ficar, gosto, hein? A madrugada inteira na colina só pra ver o meu amor passar. Ah, mas que saudade que eu tô da menina. Ah, mas que saudade que eu tô da menina. Se tratando de samba, então vou cantar uma música que é o seguinte. Minha e do meu parceiro Seta, Setinha aí do Mistura Brasileira, certo? Seta Santos. Música nossa que entrou no disco dos Originais do Samba. Esse disco muito bom, tem parceria de várias pessoas, inclusive Zeca Pagodinho. E essa música eu vou cantar porque eu gosto muito dessa música. É assim, ó.
Tá difícil te ver e não ter. Tá doendo, não posso negar. A distância faz enlouquecer e a saudade me invade o olhar. Meu amor, você tem que saber. Tá no sangue, não dá pra largar. Me desculpe se eu te fiz sofrer, mas do samba não vou separar. Nem de brincadeira, amor. Oh, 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 vou deixar o samba. Você conhece essa aí, ó? Para de bobeira, amor. Oh, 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 hoje eu vou sambar, vou sambar, vou sambar. Nem de brincadeira, amor. Oh, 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 vou deixar o samba. Para de bobeira, amor. Oh, oh, hoje eu vou sambar. Samba, Lelê! Pai, samba querido, aqui nós gosta. Ô, Melvin, e aí que você... É, quando você partiu dessa do samba, como que você foi migrando para outro segmento e tal? Como, olha, que foi o samba, essa passagem? Assim, o samba e o pagode foram a minha possibilidade para entender música cultural na minha família. A gente cresceu ouvindo samba, tanto o samba muito antigo quanto os sambas mais novos, o pagode, enfim... Foi o meu meio, foi a minha chave pra música, né? Junto com o Chorinho, que antes de adentrar o pagode, eu me apaixonei pelo Chorinho. Sim. Que é essa música solada, enfim. Procure saber, um gênero musical brasileiro. Mas o meu pai sempre foi discotecário, pra não dizer DJ, né? O DJ hoje tem uma outra função. E o meu pai, ele tinha equipe de baile black nos anos 80. Nossa, então eu cresci ouvindo muito disco, e meu pai foi essa referência. A minha família sempre fez muita festa. Então, mesmo tendo a porta de entrada através do samba e do pagode, eu sempre ouvia muita soul music, muito funk, o funk antigo, né? O funk norte-americano, não Miami Bass, que é o funk de hoje. Uh-huh. Né? Muita black music, muito jazz, né? Muita música instrumental. Então eu ouvia de A a Zinco, assim. Né? E essa possibilidade de conhecer muitas músicas, músicas dos anos 60, dos anos 50, dos anos 70, dos anos 90, fez com que, de alguma forma, eu entrasse na produção musical, né? Porque eu sempre gostei muito de produzir, além de cantar, compor, de atuar. Eu gosto muito de produzir disco. Eu produzi o meu disco junto com Manassés Nóbrega e outros discos de várias pessoas. Então, acho que essa relação com o vinil, essa relação com meu pai, com discotecários, com DJs, fez com que eu buscasse outras possibilidades e hoje fazer o disco que é o Melvin Santana Abre Alas, que tem essa diversidade de ritmo, mas na sua maioria é a viés de música negra, né? Que é a minha fonte, a minha essência. Exato, a sua essência. Mas amo música. Você não esconde. Estudei música erudita, estudei violão erudito. Professora Maria da Penha, professora Snow do Conservatório de Guarulhos, eu lembro do povo. Legal, é verdade. Ô, Melvin, hoje você, além do seu trabalho, né, sua carreira que vem aí brilhando, graças a Deus, não sei se você passou ou ainda está, né, a gente não falou disso antes. Você estava fazendo um trabalho muito bacana com o Mano Brown. Rapaz, estamos aí. É verdade? Sim. Estão ainda, né? Estamos. Eu além de tudo, né? Com o Mano Brown, que legal. Estamos no Brasil, então não dá para parar, né? Você, por mais que tenha uma coisa que muitas pessoas acham ruim quando você faz muitas coisas, porque o brasileiro tem essa mentalidade que você tem que ser especialista em uma coisa só. Ah, é? Mas a situação pede que nós sejamos múltiplos. Enfim, e aí além da minha carreira pessoal, com o meu trabalho, eu faço trabalhos paralelos e o Mano Brown foi uma bênção, porque ele é um mestre, né? A possibilidade de conviver com alguns integrantes do Racionais MCs é indescritível, né? E aí entra onde você falou que você escutava, claro, falar de 70, 60, mas 90, você escutava 90, né? E quando você vai ver em 2018, você tá com o cara. Mais de 25 anos depois, escutando Racionais, porque me formou enquanto jovem, né? Claro. Isso é importante dizer. E aí hoje eu faço parte do projeto Bug Naipe, que é o projeto do disco solo do Mano Brown, né? Fora dos Racionais MCs, eu faço parte da banda como guitarrista. Aliás, quero parabenizar em rede, né, a nossa banda, que o ano passado, 2017, ganhamos o prêmio APCA de melhor show do ano. Que legal, mano. Né? E o Mano Brown tá voando. Então, o mais engraçado, né, não é só estar com o Mano Brown, porque antes de conhecer o Mano Brown, eu conheci o grande maestro DJ KLJ, sim, dos Racionais MCs, e o meu primeiro trabalho antes da Bug Naipe é o trabalho que eu faço parte também hoje, que é um espetáculo de teatro chamado Farinha com Açúcar, ou Sobre a Sustância de Meninos e Homens, que o maestro desse espetáculo
convidado pela gente, pelo Gé Oliveira, é o DJ Kylie J, que é um Racionais também. Então eu convivo com dois Racionais na minha vida. Dois Racionais. Pô. Atualmente, né? Atualmente. Que demais, legal, cara. Demais. Muito bom, muito bom. Imagina você, né, escutando a galera e tal, e de repente poder trabalhar e compartilhar momentos, ideias. E dividir o palco, né, sim, que é um momento é mágico. É mágico, é mágico. Não tem explicação. Acho que tudo é... E é isso aí que vale a pena, fala a verdade. Cara, você fala assim, cara, eu cheguei aqui e valeu a pena tudo que eu passei, porque o músico, valeu. Na verdade, o músico no Brasil, o artista no Brasil, ele não tem regalia, vou ser sincero. É mentira minha? Não, não é mentira. Aliás, ser músico no Brasil é um ato de coragem, como ser professor no Brasil é um ato de coragem. Policial. Exemplo, ser policial, né? Enfim, várias profissões de risco. Independente de risco... Físico, né? Risco físico, né? De lesão física, mas é de risco moral, risco social. É complicado, é complicado. É muito louco. O risco maior é financeiro. Sobrevivência. Não é? É o risco de sobrevivência. Sobrevivência, né? É, mas a luta é grande, mas quem é brasileiro não desiste. Desiste nunca. Isso não é isso? Grande. Ó, deixa eu falar aqui um pouquinho rapidão do nosso mega evento da Rede Gira Brasil. Alô, pessoal! O pessoal gosta de um samba, de um pagode, aquele samba e pagode de responsa, de respeito mesmo. Sambadaço, dia 10/3. Isso mesmo, no próximo dia 10 de março de 2018, novo projeto da Rede Gira Brasil, que é uma live que ela vem diferenciada e crescendo a cada dia, tá bom? Esse samba que vai ser o encontro de gerações aí vai acontecer lá no Splash, a partir das 16 horas, com vários cantores aí renomados. Grupo É Demais. Fala pra mim. Tem mais aqui? Opa, tá aqui, achei um rabisco. Wilsinho Malícia, Voraz, Vagninho, Se Liga, Ousadia, Pedindo Bis, o Breno que esteve aqui também, irmão do Pericão, 25 anos de Catinguelê. É Demais, já falei. Cara, muita gente bacana, algumas confirmações aí, né, chegando, não, algumas pra aparecer pra gente aqui, Krigor, etc e tal, não vamos falar agora, vai ser uma surpresinha pra nós, tá bom? Deixa eu falar aqui mais rapidinho. Ó, pessoal, lembrando também que quem quiser ficar com um sorriso lindo, branco, tirar a cara e tirar o bafo... Odonto Clinic, a parte boa da Odonto Clinic é o seguinte, se você tem nome sujo, tá sem cartão de crédito e precisa passar no dentista, você vai lá na Timóteo Penteado, número 63 Guarulhos, telefone é 2443-4243, lá você vai ser muito bem atendido e recebido, mais de 20 unidades no país, certo? Odonto Clinic, unidade de Guarulhos, você vai lá, vai ser muito bem atendido. E melhor ainda, faz no boleto, sem consulta, SPC e Serasa. Quero também aqui mandar um salve, um abraço, um beijo, indicar vocês para o melhor restaurante mexicano de Guarulhos. Dom Valdez, Rua Tabajara, 68, telefone de lá é 43720046. Ô louco, vamos comer a comidinha mexicana, papai. Baixe também o app da Rede Gira Brasil. Rede Gira Brasil tem TV 24 horas, tem a nossa rádio lá online e tudo que acontece na semana e no mês fica passando lá 24 horas. Baixe lá no Google Play e Rede Gira Brasil é o nosso site.com.br. A rede que gira, meu. Eita, caramba. Essa rede fica girando. Mano, eu quero aproveitar que agora é assim, a gente faz programa de TV, na minha live também é assim, o povo vai e fica olhando pro celular e não fala comigo. Brincadeira, sim. Brincadeira. Mas eu quero mandar um abraço pra algumas pessoas presentes aqui. Por favor. André Gomes, meu parceiro, irmão também. Manassés Nóbrega, já falei, meu parceiro, irmão, produtor, junto comigo do disco Abre Alas. Ele tá reiterando aqui, fala que o Kylie J participou do disco. Eu já falei que o Kylie J participou do nosso disco, mano. Não posso ficar falando toda hora. Caramba. Marinho Miguel, meu parceiraço também. Bom, é isso, velho. Muita gente. Não dá pra ficar dando... Tchau, gente. É isso. Tamo aqui. Obrigado por... Tá todo mundo na nossa live. Sim. Vamos mais de música, meu? Vamos mais de música. Bom, é como... Eu sei que tem um público grande de pagode, samba tem aqui, muito, né? Tem muito. Tem, cara. Isso aí... A Rede Gira Brasil, ela tá sendo, assim, parceira demais do segmento do samba e do pagode. O pessoal, né, das lives... Que vem fazendo aqui sem ser o meu dia.
vários grupos de pagode. É, ontem aqui teve a galera do Fino Trato, semana passada. Só amigo. Os De Paulas. Só amigo. Só gente boa. Só gente boa. Gente batalhadora aí também, querendo, né, um espaço e conseguindo. E a Rede Gira Brasil vem fortalecendo. E muito bom você tocar nesse assunto. Olha, eu vou cantar uma música, eu sei que é bom cantar, eu sei que vocês gostam de ouvir a gente cantar, mas a gente também fala que é importante. O pagode, embora algumas pessoas que gostem de outros gêneros falem muito mal, foi o gênero que fez o jovem, principalmente o jovem periférico dos anos 90, pra frente, se aceitar, a entender o que era a afetividade, né? Fez muita gente se apaixonar, muitas famílias que estão hoje aqui batalhando com filhos total, se conheceram nos bairros, nas festas, nas rodas de samba e nos pagodes. Então é importante parabenizar e frisar todo esse pessoal do pagode 80, pagode, né? Não é só o pagode 90, o pagode 90 foi maravilhoso, mas o pagode 70, que tomava porrada lá, porque fazer samba não era coisa de gente que trabalhasse. Então eu quero agradecer a todas as pessoas que seguram a bandeira do pagode, do samba, e compõem e fazem música para as pessoas brilharem e viverem. Quero cantar uma música aqui que eu compus há alguns anos atrás. Você conhece a música? Gravada pelo Oscar Tintel, foi um integrante do Bros. Procure saber, Bros. Foi gravada pelo grupo Chega Mais. Chega Mais, alô, é o Rick? Né, que o Rick fez parte também. Chega Mais. A música Oi. Pra quem não sabe, que eu, olha, já compus muito pra pagode, hein? Hoje é o dia, e aproveita que não é todo dia também não, que eu canto no monte de pagode assim. Ei, tô te ligando pra dizer oi. É que a saudade não saiu de perto e bem mais perto agora. Machuca quando não estamos juntos, dói no peito. Já não te vejo há uma semana. Desculpa te ligar tão cedo, mas só pude agora. Acabei de chegar e não vi que você me ligou pra dizer que me ama de verdade. Voltar logo, não tem jeito, preciso de você aqui. Quer saber? Conta no relógio, tô chegando. Sei que você está me esperando pra me abraçar, te beijar e recuperar o tempo. Tô aqui no trânsito parado, com meu coração desesperado, pra te abraçar, te beijar e te amar daquele jeito. Pô, meu amigo, que legal, cara. Ó, você tocou no assunto do samba, do pagode, né, do segmento em geral. Mas, cara, você passou pelos Opalas. Que você fazia nessa época? Um samba rock, cara, de primeira, cara. Sim. Vai levar esse samba rock pra gente, vai? Vou cantar alguma coisinha dos Opalas, for um refrãozinho. Os Opalas, como eu falei, foi uma universidade, uma escola, né? Onde eu aprendi a lidar com muita gente, lidar com a guitarra e o palco e o microfone, então é uma experiência muito louca, e compor coisas. E tem uma música, fiquei sabendo hoje, tem uma música nossa, do disco Mistura Cultural, né, que foi um disco que eu produzi também, compus com os Opalas. Pô, a música no Spotify tem mais de 580 mil acessos. Que assim. Legal, opa. A música Neguinha Manhosa, então, né, música nossa, vamos lá fortalecer. Eu vou cantar um trechinho só. Rapaz, faz tempo que você mexeu com coisa séria agora, hein? Tá vendo só? Mexendo em caixa. Mexendo na caixinha do Michael, rapaz. Deixa eu achar o tom certo. Eu gosto assim, tudo ao vivo. Tudo ao vivo, chapa. A gente aqui não tem mentira, irmão. Aqui é. De verdade, verdade, é ver a veia. Neguinha manhosa, o seu perfume até parece uma rosa, desabrochando no meu peito. Ai, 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 neguinha dengosa, da pele doce e chocolate cheirosa, me olhando assim eu não aguento. Ai, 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 neguinha, não vivo um minuto sem você. Ai, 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 neguinha, meus dias são vazios sem te ver. Ai, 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 ai. Aliás, rapaz, essa música eu fiz pensando num cara que me influenciou muito, que eu ouvi muito, e com o Mano Brown eu tive a oportunidade de virar amigo, não, com os Opalas, em falar nisso. Quem é esse cara aí? Bebeto. Bebeto. Bebeto, grande cantor de balanço, de muito sucesso nos anos 70, 80. Enfim, ele só gravou essa música aqui, que é uma música... Você vai falar agora, faz uma dele. É, vou fazer uma dele, entender o que você tá que, falando. Aliás, é música do grande compositor de samba rock, de balanço, Luiz Wagner, que eu também conheci com os originais de samba, com os Opalas.
A gente pra viver bem nesse mundo tem que ser um pouco mais inteligente. Como já dizia minha velha avó, macaco velho não bota a mão na cumbuca. Com o meu avô eu aprendi que não se cutuca onça com a vara curta. Mas quando a minha mãe vinha me dizer pra tomar cuidado com esse mundo louco, eu não quis ouvir. Eu não quis ouvir. Só fui ouvir um amigo meu muito malandro, Diego Paredão, quando ele me dizia assim: vai moleque, segura a nega. Segura a nega, viu? Segura a nega. Tudo gente que eu pude conhecer com a vida, gente que eu ouvi disco, eu vi foto, e anos depois eu tive junto tocando, fazendo amizade, estando no palco junto. É puta demais. Bacana. Ô Melvin, você sabe que a gente vive numa sociedade que ela rotula muitas coisas, né? Sim. E como você falou, você começou, né, no samba, no pagode, sua referência foi muito grande, daí você passou pelo samba rock. Sim. E hoje, qual que é o segmento? O pessoal pode falar, o Melvin hoje ele canta o quê? Além, lógico, uma música brasileira, mas o que que é? Olha, sem rotular, mas já rotulando, eu criei um rótulo pra mim, né? Que legal. Eu falei, vou abrir a minha caixinha, a minha própria caixinha. Hoje eu faço música afrocontemporânea. Legal. Música negra universal. É o que eu faço. Por que música negra universal? Ah, que branco, não. Aqui ninguém é contra ninguém. A gente só é a favor de algumas coisas. Sim. Então nós somos a favor da universalidade, nós somos a favor da racialidade, somos a favor de que as pessoas se entendam e enquanto gênero, enquanto etnia, e que tenham respeito devido socialmente dizendo, né? Socialmente dito. Então a minha música é a música contemporânea. Eu falo de música negra universal, música negra contemporânea, porque a minha essência é da cultura negra. É claro. De onde é a minha formação. Eu sou uma pessoa negra no Brasil, e isso é muito sério, né? Não é fácil, mas estamos vivendo e sobrevivendo. Então é a música que eu faço com todas as influências de tudo que eu já tive. Então o rap é uma escola pra mim. Eu cresci ouvindo rap. O reggae é uma escola pra mim. O soul funk é uma escola pra mim. O chorinho é uma escola. O funk, o Partido Alto, é uma escola. O funk, pancadão, é uma escola. É uma escola. Né? Então, também não adianta só falar do passado e eu estou no presente. Preciso olhar presente e olhar para o futuro. Então, a minha música é uma música dessa matriz. Né? Eu sou um afro-brasileiro, sou uma pessoa afro-brasileira. E se você pegar a história do Brasil, existe a miscigenação. Independente de como ela foi construída, ela existe. Né? E eu acho que é importante na vida a gente sempre pegar o positivo de tudo. Então, se essa miscigenação trouxe essa possibilidade do brasileiro ser tudo, de passar por tudo, né, de ter influências e descendências de vários lugares do mundo, vamos aproveitar o que tem de melhor. Né? Não de pior, porque de pior já tá cheio. Né? E a minha música é isso. É uma música boa. Chega na prateleira, fala, eu queria uma música boa de ouvir. Aí vai estar lá, Melvin Santana. É, tá vendo só, é isso aí, rapaz. Ó, vamos entrar no assunto aqui um pouco mais profundo que você tocou agora. Você falou assim, ó, eu sou uma pessoa negra. Sim. E no Brasil... e é muito difícil, assim, né? Sim. Você... Olha, quando você... Eu te pergunto isso porque, assim, eu tenho vários amigos negros, não, de coração. Não consigo ver diferença nenhuma entre negros e brancos. E acho até uma besteira, mas, infelizmente... acontecem, né, várias coisas por aí tal, que não precisa nem ser dito aqui. Mas você acha que, sei lá, de uns 5, 6 anos para cá, o preconceito ele diminuiu, ele aumentou, estagnou devido à rede social, o pessoal se manifesta muito com coisas de ódio ou não, ou como que tá? O que você acha? O que você sente no dia a dia? Olha, eu sinto que... Eu vou responder isso musicalmente, mas eu vou falar rapidamente também, tá, né? Porque é bom a gente cantar coisas. Com as redes sociais... as máscaras caíram. Legal. Quem é, é. Quem não é, não é. Quem é e tem coragem, se assume. Mas quem é e não tem coragem, se esconde. Então, as redes sociais estão permitindo... estão fazendo com que as pessoas se desmascarem e, ao mesmo tempo, se munam. Tenham um escudo. Você pode fazer um fake, né, um perfil fake. E cometer barbaridades. Isso. Sabe, e não são, quando a gente fala de barbaridades, são barbaridades necessariamente de violência física, mas de violência de integridade moral, integridade social. Você, como tinha acontecido, né? Você destrói uma vida de uma pessoa, e sim, devido ao racismo, devido à homofobia, devido à gordofobia, devido à transfobia, né? O bullying, as pessoas com as redes têm se mostrado. O fascismo está presente, está no sistema, está assim em cada pessoa, independente do lugar. Concordo. Que ela vive. Isso é verdade. Você não acha que é uma minoria?
que você acha? Olha. Só que assim, mas pelo fato de ser uma coisa que incomoda, acaba obviamente incomodando. Mas você não acha que é uma minoria que o resto da população, ou seja, dos seres humanos, não pensam da mesma forma que essa galera aí? É importante a gente pensar que o Brasil é um país colonizado. E todo país colonizado passa por momentos de transformação, momentos de reencontro da sua essência. Então, se você é um país colonizado, e normalmente a colonização ela acontece com estupro, com Sim. homicídio, com genocídio, né? Com xenofobia. Então, automaticamente, essa essência, em algum momento, ela vai aparecer. E eu acho que no Brasil tem acontecido isso. Essa essência, ela está aparecendo. Então, não posso dizer que a maioria das pessoas é violenta. Porque daí eu vou entrar num papo filosófico, num papo isso. de outras questões. Mas é importante frisar que o racismo e todas essas fobias foram introjetadas na nossa população desde o recomeço do país. Isso. Porque o país começou com quem? Com os indígenas, certo? Claro. E aí depois, outros povos, né? Povos vindos de várias formas. E aí eu acho que a essência da nossa população tem esse resquício de racismo, de violência, de não respeito com o próximo, do jeitinho brasileiro. Isso é um problema. Infelizmente. Né? Então posso cantar um negócio? Por favor. Teve uma música que não entrou no disco, porque eu falei, pô, acho que o disco vai ficar muito pesado. Aí eu vou deixar pro próximo disco. E responde um pouco a sua questão. E é polêmica essa música? Então pô, bora. Posso sim. Pensa que você tá num divã. Agora estamos todos num divã. E agora eu sou um homem preto num divã, falando com um psicólogo. Certo? Beleza. Eu me lembro, pode falar? Vamos lá. Eu me lembro bem, doutor, de quando a minha mãe me falou. É isso aí. Me lembro sim, tal, fase ginasial, rumo ao colegial. Me lembro bem, doutor, que a minha mãe me falou. Pra ser melhor uma vez, considerado talvez melhor que eles, melhor é ser melhor outra vez, 3 até 6 vezes mais vezes, quantas sou capaz, e tudo isso se for reconhecido, rapaz. Eu me lembro bem, doutor, de quando um africano falou. Era 3 de maio, África Central, 1491, em Banza Congo, aconteceu a conversão de um rei, as leis cristãs de um branco europeu, que rompeu o elo espiritual do negro, negro. Custa caro ser negrão, mas aí vou te falar, eu não troco 10 dos seus por um dos meus irmãos. Não sou moda de verão pra você querer colar. Na minha praia o sol é meu e dos meus. Eu me lembro bem, doutor, de quando um vacilão me falou. Saiba, não é de bom tom, cabelo black pompom, tonalidade marrom, rap não toca no som. Música o quê? Africana, zumbi, diáspora, fom. Se samba fosse balé, samba seria tão bom, tão bom, tão bom. Eu me lembro bem, doutor, de quando um amiguinho falou. Você falou de bullying? Então essa aqui, ó. Desce daí, urubu, passado preto, anu, deco de piche, pelé, manequim de candomblé. Saci de branco ou zé, pilintra, irmão do buiu, carvão, café, feijoada, mandei logo tomar no cu. Custa caro ser negrão, mas aí vou te falar, eu não troco 10 dos seus por um dos meus irmãos. Não sou moda de verão pra você querer colar. Na minha praia o sol é meu e dos meus. E quando eu falo que custa caro ser negrão e, enfim, que a gente não é moda de verão pra você querer colar, não tô falando de branco, não tô falando de amarelo, não tô falando de oriental, estou falando dos racistas. Aliás, tem a música de um grande amigo, de um grande parceiro musical chamado Djonga, que ele fala fogo nos racistas, e tem fogo de várias formas. Então é isso. A mensagem é poucas ideias, papo reto. Diretaço, que bom, que bacana. Certo? Ó, tô precisando aqui de plateia, tá bom, gente? Ó, próximo programa, aliás, os próximos, quem quiser encostar aqui, pode chegar na Rede Gira Brasil, a gente passa o endereço daqui a pouquinho, porque é muito bom. A gente tá aqui no estúdio, aí tem um musical desse, e aí... O que precisa? O pessoal pra aplaudir, cara, pra participar isso, aqui ao felicidade, vivo. Felicidade, amor, é o que a gente precisa. E amigos. Total, cara. Gente aplaudindo, porque faz diferença na vida isso aí. Faz, não faz, Melvin? Faz a gente crescer. Faz. Mas é importante, é importante. Ô, Melvin, você tem uma carreira solo hoje. Você sente falta de estar em grupo? Porque assim, obviamente você tá sempre rodeado com pessoas e tal. Sim. Mas você, quando você dirige a sua carreira, é diferente de você estar com aqueles pensamentos, né?
todo mundo junto, dependendo de uma opinião, que ele não quer, e aí, cara, como que é? Bom, eu falo, o Diego, ele faz perguntas porque ele é a função dele, é apresentador, mas são perguntas que você sabe bem a resposta, obviamente, né? É muito bom você fazer parte de uma banda. É muito bom você ter suporte de várias cabeças pensantes. Mas, ao mesmo tempo, chega um momento que a sua necessidade enquanto artista, a necessidade individual, ela grita. E você passa por tanta coisa, está relacionado com tanta gente, dá suporte, que nem eu trabalhei muitos anos criando suporte para outras pessoas. Então eu senti a necessidade, nesse momento, eu fazendo 35 anos, de cuidar da minha carreira. De se suportar. De me suportar, porra. De ter gente que me suporte. É. Então, por mais que eu tenha uma carreira, que eu nem gosto muito desse nome solo, que eu acho que sou um pouco blasé, ai, carreira solo. Mas enfim, o solo é sozinho italiano, né? Então eu estou sozinho na imagem, mas eu tenho uma equipe gigante, eu tenho uma equipe de grandes músicos, eu tenho uma equipe de grandes produtoras, eu tenho uma equipe de vendedores e vendedoras de show. Então é muita gente correlacionada. E eu me sinto feliz porque eu dou risada pra caramba, tenho a minha TPM, a minha andropausa, né? E aí é o momento que eu me sinto artista. E você se considera um artista difícil? Porra. Pro pessoal lidar com você, assim, os músicos, produtor você. Cara, quem me conhece, bom, quem me conhece aí pode também entrar ao vivo e falar sobre isso. Eu sou um cara, eu me considero uma pessoa muito amorosa, um amigo muito afetuoso, mas o pessoal sabe que eu tenho fama de chato, na verdade. Então, mas vamos falar agora do artista. Do artista? É, não como amigo. O artista, Melvin Santana, é muito rígido com a questão musical, porque é a vida do artista, Melvin Santana. Você me conhece bem há anos, eu nunca tive outro trabalho, eu sempre vivi de música. Então, quando você brinca com o meu ar, se você quer roubar o meu ar, você tá roubando a minha vida. E música é a minha vida. Então não mexe com o que, sabe? Não mexe com o que me move. Música pra mim é muito sério. Ao mesmo tempo que tem a necessidade de motivar as pessoas, de fazer, de transmitir positividade, música pra mim é algo sério. Então eu sou um artista chato. Por isso você leva tão a sério. Sim. É primoroso, acho que qualquer área assim, né? Eu quero um bom som, eu quero uma boa assessoria de imprensa, eu quero uma boa roupa, eu quero um bom instrumento, eu quero uma boa estrutura para eu poder fazer o meu trabalho. É por isso que eu estou aqui no Diego Paredão. Obrigado, Barreira, Edira Brasil. É isso. Recebendo Melvin Santana hoje, coisa boa, maravilhosa. Melvin, vamos de música, cara. Vamos de música. Vou deixar um recado enquanto ele se prepara. Pessoal, é o seguinte: já ganharam a caixa premiada. Já acertaram o valor? Já acertaram, eu vou falar já quem foi. É o vinho ou é a academia? Já leva os dois. Fala o nome pra eu negociar inbox aqui. Não, eu vou falar já. Já ganharam e vou te falar que essa pessoa já ganhou mais de uma vez aqui. É pé quente, na verdade, ó. Porque graças a Deus aqui os nossos telespectadores facebookianos estão sempre conosco. Aqui, ó. Quem tá sempre com a gente é a Gabriela Freitas, o Café... Alô, Dentinho também tá aqui presente hoje. Alô, meu velho Dentinho na área. Alô, Dentinho, tamo junto, meu parceiro. Alô, Valdir, de longe, Valdir é de longe. Obrigado pela presença também na nossa live. Já ganhou também com a gente aqui. Pessoal, compartilha, participa, brinca, que aqui é só isso. É só levar alegria pra vocês. Eu tô vendo aqui o valor que ela falou. Eu pensei esse valor, mas aí eu falei... Porque falou, tem um milhão de valores. Eu falei, ela é essa pessoa, não entregando que é uma mulher, que é um homem, certo? Eu pensei, mas eu falei, eu não vou falar porque eu acho que é muito barato. Mas não é que é barato, eu entendo que a situação do povo hoje é difícil. Mas se eu tivesse falado, por que que eu não falei, velho? É, porque é isso, porque a caixa premiada, nem o artista sabe. Rapaz. Por isso que é bacana. E todos que vieram aqui, todo mundo mesmo. Percepção, Viana, todo mundo ficou, falou, meu, eu não sei de fato o que que tem aí. Ficaram com raiva. Porque deveriam, acharam que era meio fake. Era conversa. Acharam que era fake e não levaram. E aí, graças a Deus, já saiu e daqui a pouco eu anuncio quem ganhou. E aí? Legal, pra você ganhou. Parabéns, boa sorte. Vai malhar, vai ficar bom vinho. Lá. Tome um vinho, fique bêbada e vai malhar e o peso cai no pé. Forma academia. Música neles. Bom, mais uma música, então. Música que faz parte do meu disco. É uma música que eu tenho um carinho especial. Chama-se Fala Malandro. Que eu fiz para... Quero oferecer essa música pro Lê, nosso amigo Lê do Jardim Paravente. E essa música eu fiz pra um grande amigo chamado Rodrigo, conhecido como Zezão. Enfim, só vou cantar. Lá, lá, iá. Lá, iá, lá, iá. Lá, iá, lá, iá. Lá, iá, lá, iá. Lá, iá. Fala, malandro,
Estão dizendo por aí que você não tá bem, mas aí cola comigo, sou teu amigo. Nas horas certas ou incertas que o ponteiro falhar, dá um grito, fala malandro. Eu tô ligado nessa ideia que malandro não para mais aí. Só dá um tempo, caminha lento, que desse jeito é o tempo quem para contigo. Malandro, não dá mais falha, nego. É desse jeito, amigo, que o tempo para contigo. Malandro, pra que migalha, nego? Fio da navalha, e o tempo pode parar. Olha, malandro, um dia desses me lembrei de quando a gente sonhava um pouco mais em jogar bola, cantar um samba e ser assunto oficial entre as meninas da escola. Olha, malandro, como eu queria que você estivesse aqui pra contar um pouco mais das nossas vidas, nossas histórias, comemorar o nascimento do meu primeiro filho. Malandro, não dá mais falha, nego. É desse jeito, amigo, que o tempo para contigo. Malandro, malandro, pra que migalha, nego? Fio da navalha, e o tempo para contigo. Malandro, malandro, pra que migalha, nego? Fio da navalha, e o tempo pode parar. Malandro, malandro. Ô Melvi, que recado que você deixa aí pra essa rapaziada, o pessoal que tá começando agora? Porque a gente tá vivendo num cenário, referente à música, né? Sim. É muito complicado, sem investimento, sem apostas. Qual recado que você deixa? Nada cai do céu, pra começo de conversa, nada cai do céu. Talvez nunca tenha sido fácil, mas o importante é pensar que não é difícil. E estou dizendo isso com... uma reflexão, uma filosofia, saca? De lei da atração. Acho que o nosso povo, povo periférico principalmente, pessoas de menor renda, precisam entender que, claro, necessidades e adversidades acontecem, existem sim, mas se você almeja, você quer viver do que você acredita, acredite, confie, estude, procure saber. Se prepare, né? E acho essa palavra é demais. Preparação, cara. Porque a sorte pode vir. Pode vir a boa sorte, você ter a oportunidade. Mas se você não estiver preparado, você não teve sorte. Você pode ter muito preparado e não ter a chance, que você também não vai ter sorte. Então, tem que confiar. Tem que querer ser o melhor. E não é ser o melhor para os outros, tem que ser o melhor para você. Eu acho que a minha dica é essa. E entre na minha página, Melvin Santana, oficial. Vamos fazer um merchan aqui, rapidão. Melvin, fala da sua página, da sua sagrada live que acontece. A sagrada live. Manda um beijo pro Pita, que tá online aqui. Rapaz, isso aqui é poucas histórias isso aqui, mano. Ô, Pita, que abraço, cara. Obrigado aí, compartilha nossa live, dá uma moral. Bom saber que você tá aqui, viu? Então, eu já quero agradecer a todas as amigas, todos os amigos de Guarulhos, de São Paulo, do Brasil, que eu tenho feito, amigos internacionais que eu tenho feito também, França, Alemanha, Japão, a galera que tem ouvido a nossa música na Europa, quero agradecer e fazer uma chance assim, de que tem todas as quintas-feiras praticamente a Sagrada Live, que é a minha live também, não luxuosa como essa live aqui do Diego Paredão da Regina Brasil, mas a gente vai chegar lá. Então, às quintas-feiras, às 19h30, você pode conferir uma live cheia de entrevistas com músicos, artistas, poetisas, escritores e pessoas incríveis. Na Casa Elefante, normalmente é o lugar que a gente grava essa live, então quero dizer também, porque é uma pessoa... Onde que fica essa Casa Elefante? Casa Elefante fica na rua Cesário Mota Júnior, número 277, é um brechó, é uma loja de música, vende vinil, vende CD, é bem vende legal disco. Lá, eu vejo. Rapaz, o cenário bonito. É maravilhoso, é bem aconchegante, é muito legal. Então, toda semana tem a Sagrada Live e você pode conferir o disco Melvin Santana, Abre Alas, em todas as plataformas digitais,
Google Play, Deezer, Spotify, YouTube, tem o nosso disco full álbum, tem música, música você pode compartilhar. E inscreva-se no canal do YouTube, que é muito importante, Melvin Santana, Santana com TH. Também TH, tem essa, né? Eu sei. TH. E é isso, Melvin Santana Oficial. Tamo junto. Grande Melvin Santana com TH. Esse TH? Menino que é do TH. Ó, chegou a hora de eu revelar a caixa premiada. Quem será que ganhou? Será que foi alguém que... É, eu deixei aqui, né, já no ar que essa pessoa já ganhou mais de uma vez, né, contando com hoje. Cara, é o seguinte. Alô, Gabriela Freitas, você é uma garota de sorte. Ó, Gabriela! Ganhou aqui, ó. Alô, cameraman. Olha aqui, ó. R$2. É, aqui ó. Não tem mais nada. Você pensou nisso, Melvin? Eu pensei que tinha senha aí. Não, tipo... pode. Você não me assaltou na saída. Aqui ó. Tá bom? Parabéns. Você ganhou um mês de academia na Forma Academia Ernesto Nazareth. 206, Jardim Paravente. E também dois vinhos maravilhosos. Do Guedes, eita, lá no Pinhal, ele tem várias lojas aí, no Picanço, na Vila Barros. Isso aí, Guedes. Tá estourado, Guedes. Obrigado pela parceria. Jardim, Vila Fátima, uma caixa de vinho e R$500, você tá bem, você tá próspero, pode mandar. Bacana demais, viu? Ela já ganhou aqui, ganhou porque tá sempre apostando e participando, e eu agradeço de coração ela, a todos que sempre estão aqui ao vivo com a gente, brincando, que aqui é só uma tiração de onda, né? A gente faz o que gosta, independente de dinheiro, de alguma coisa. Estando com saúde e podendo estar aqui, é o que importa, né? É o que importa. Melvin, eu quero te convidar para participar também com a gente do sambadaço que vai acontecer no Splash, rapaz, viu? Eu quase não gosto de samba. Imagina, hein? Eu quase não gosto. Eu vi uns shows maravilhosos. Aliás, vi o show do Arlindo Cruz, que agora, infelizmente, não está mais na atividade. Mas foi o último show que eu vi no Splash. Tá Arlindo vendo Cruz. Só? Legal. Vai poder voltar lá com o pé direito, lá em cima. Sim. Com a gente. Pra quem quer participar com a gente, fala aí, ô, meu Lombardi branco. Hein? Sambadaço no Splash, qual que é a data? Dia 10 de março, a partir de quando? De que horário? Das 16 horas, vai ser maravilhoso. Muitos artistas aí do samba, do pagode, vai estar fazendo essa live. E a gente vai estar entrevistando a rapaziada no camarim. Massa. É demais, Sandrinho. Primeira live de 4 horas, direto. Ó, que bacana, Melvin. Não, vocês estão. Você e Lindenberg estão arrebentando tudo. Ah, Batman Robin. Ele Batman é o Robin, eu sou o Batman, óbvio. Né? eu já não me meto nesses assuntos. Ô, Robin, obrigado pela presença, Robin. Vamos de música, Melvin? Vamos de música, mano. Vamos de música. Então, mais uma música do disco Abre Alas, tem que vender o peixe, né? Alafim Joió. Trovões anunciam quem chegou, machados empunhando a razão, Oxê. Viveu absoluto seu poder, do amor bebeu a sorte, por honra deu a vida à própria morte. Cabecile, Orioba, é de Xangô, o Alujá, Alafim é do povo de pé, é de Xangô, terra de Oió. Cabecile, Orioba, é de Xangô, o Alujá, Alafim é do povo de fé, é de Xangô, terra de Oió. Oió, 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 Oió. Xangô é o rei, de onde impera a premissa, e a justiça é a lei das leis. Caô, cabeça, leva a lei, Xangô é o rei, de onde impera a premissa, que a justiça é a lei das leis. Caô, cabeça, leva a lei, oió. É, oió. É, oió. Oió. Coisa boa, coisa boa. Ô Melvin, quando alguém te manda uma música, né, pra você pôr num disco, alguma coisa, você escuta, você não leva pro lado assim, ah, esse compositor é famoso, não. Esse
Ô, oh, caramba, esse aqui tem uma bagagem, já tal fulano gravou, não? Como que funciona para você selecionar? Para pelo menos você começar a ouvir. Eu fiz uma escolha na vida. Mesmo, assim, uma escolha, e estou dizendo isso com muita sinceridade, muita tranquilidade. Eu escolhi vivenciar a arte. O dinheiro é uma consequência, claro, eu preciso também de dinheiro, como todo mundo precisa. Mas a diferença do compositor que tem um sucesso hoje, de um compositor anônimo, talvez seja justamente que ele teve a boa sorte ou começou antes. Essa é uma diferença de tempo e possibilidade. Então, se eu vou fazer uma produção, normalmente disco meu eu acabo compondo e fazendo parcerias, mas se eu vou fazer uma produção, eu ouço com todo carinho a música de qualquer compositor ou compositora. Porque a gente nunca Iniciante sabe. Ou não? Iniciante ou não, bicho, olha a internet, é só você entrar no YouTube, sem fazer propaganda aqui, mas entrar nas plataformas de audiovisual, e entender quanta gente nova, quanta gente de 15, 13... Tá compondo um monte de sucesso e coisa de muita qualidade. Então, é relativo. Eu acho que o que vale é apreciar a boa obra. É isso. Legal. Alô, compositores de plantão. Então, se quiser mandar música para Melvin Santana, vou mandar, a gente deixa aceita. O e-mail. Rapaz, você pode entrar no meu e-mail, melvinsantana@gmail.com. Manda lá sua música, manda lá sua obra, manda o seu roteiro de cinema, manda lá a sua dramaturgia de teatro. O que você quiser mandar, que estou aberto a trabalhos. E é isso, vamos trabalhar. Negócio é plim, show, plim, plim, plim. Show de bola, né? Estamos aqui para isso, com saúde, graças a Deus. Graças a Deus. Pessoal, quero deixar aqui um beijo para vocês. Pessoal que participou, muito obrigado. Infelizmente, a nossa live, nosso programa chegou ao fim, tá? De coração, mais uma terça-feira. E vocês aí, sempre pacientes, sempre prestativos, compartilhando. Ainda dá tempo de compartilhar e marcar os seus amigos. Muito obrigado de coração. Agradeço a Rede Gira Brasil e também ao grande amigo, querido artista, músico Melvin Santana. Show de bola. Irmão Diegão, mais uma vez, muito obrigado. Toda a sorte do mundo, porque quem conhece esse cara sabe o talento que ele é. Agora eu vou ganhar essa moral. Fala pra você, fala pro teu público aí, quem foi que te iniciou? É verdade. Música. Fala aí, vai. Pra quem não sabe, eu tinha há uns 10, 12 anos atrás, antes de eu ingressar na música, né? Eu tô aqui há quase um ano nessa função que gosto muito, aliás, descobri que eu gosto. E aí eu lembro que eu queria fazer aula de violão e o Melvin era meu professor, além de amigo. E aí eu pedi algumas músicas e falava pra ele, Melvin, me ensina tal música. Eu não queria aprender o Dó, o Ré, eu queria tocar música. Só. E aí eu falava pra ele, me ensina tal música. Eu lembro Maroon 5 na época, né? Essas pegadas assim. E ele falou, meu, até que você é afinadinho, que sei o que lá. Resumindo, ele me colocou na música e eu falei, cara, você é louco. Me convidou pra cantar numa banda que ele ia fazer de micareta na Vila Olímpia na época. Nossa, verdade. E aí eu falei, meu, você é louco eu cantando? Nem eu sabia que eu podia. Não, mas ó, deu nisso. E aconteceu, nisso, cara. E graças a Deus eu fiz nisso. Parte aí, faço parte do Grupo Elci Rose. Que dia 9, Grupo Elci Rose vai estar inaugurando o Happy Hour lá no Espeto Deck, que fica na Tapajós, ali ao lado do Vila Velha, na Rua dos Bares, aqui em Guarulhos. É uma rua muito bacana. Dia 9, das 7 da noite às 10 da noite, né? Das 19 às 22. Cara, happy hour com Elci Rose vai ser muito gostoso. O pessoal pode dar uma fugidinha depois do trabalho. Grupo bom, vai ser só bom. Bagunça, só coisa boa. E aí boa. Eu fiz parte desse grupo aí que tô até hoje, entre indas e vindas, né? Assim, um projeto pra lá, um projeto pra cá, mas sempre com essa rapaziada. Elci Rose, tamo junto. Recomendo aos sinais, então é isso, agradeço. Lindenberg, muito obrigado. Rede Gira Brasil, muito obrigado. Diegão, mais uma vez, tamo obrigado junto. Pelo espaço. Gente, boa sorte, bom dia, boa noite, boa tarde, o horário que você assistir. Tenha um ótimo rendimento na vida. É o que eu posso desejar, muito amor, muito carinho. Vamos encerrar com música, então, Melvin. Vamos. Cara, que agora aqui tem música que eu canto. Nós cantamos tanta música aqui. Graças a Deus. Graças a Deus, né? Deixa eu pensar uma música bonita, né? Queria encerrar com uma música bonita. A música que você pediu no começo. Boa. Tá? Música minha de Célia Nascimento, também cantora de Guarulhos. Grande abraço. Grande Célia. A gota d'água cai quando se vê só. E quando falta alguém em algum lugar pra se dizer alguma coisa, alguém pra preencher aquele espaço vago no coração. Um ser que mostre o seu coração.
amor que desponta lá na serra e não termina no horizonte, não. A vida abrindo portas e janelas pra você entrar. O dia sorrindo a cada amanhecer. Que falta faz o amor de alma. Falta uma gêmea pra sobreviver. Falta o amor, um amor de espírito, de calma. Lá no fundo eu escuto a sua voz. Obrigado, gente. Valeu, valeu, Retira Brasil. Programa Diego Paredão Convida. Uma ótima semana. Fique com Deus. Obrigado, até a próxima. Valeu, valeu, valeu. Valeu.